aí prendi as calças. E aí pra mim. Ô, mas aqui, ó. Viu ele já foi correndo, pode ver. Vai ligar. Jogou, vai ficar botãozinho, vou atender a maneira. Lá em Pichato. Na tua medicina. Bravo da Colônia e a Tanzânia, a parte igual aí e outro. É. Tá assim na posse de viagem.